Quero dizer, presidente, que o senhor foi muito feliz na sua colocação e, em tese, falou o que eu gostaria de ter dito. E temos aqui a nossa comunidade católica, da qual eu sou católico, mas também temos membros de outras religiões, a qual eu respeito a todas. E o STF, infelizmente, na pessoa da nossa ministra Rosa Weber, assim como os muitos outros que estão lá, estão querendo, além de, embora saibamos que devem ser poderes harmônicos entre si, mas cada macaco no seu galho: executivo, legislativo e judiciário. Além deles estarem tomando poderes arbitrariamente e sem ninguém dos outros poderes tomar alguma atitude, agora, nobre bispo, eles estão querendo tomar o papel de Deus. Se Deus dá a vida, quem é o ser humano para tirar? Por isso, meu repúdio ao ato e a todos que concordam com o aborto. Grato, presidente e demais vereadores.